Produzir leite no Brasil é desafiador. Não dá para brincar com genética. Não se constrói uma propriedade leiteira do dia para a noite. A história da Agropecuária Leve começou com meu pai, com a minha mãe e com meus irmãos mais velhos. Trabalhamos em parceria. Intensificou mesmo a produção leiteira foi em 1999. Começou a melhorar geneticamente, começou a profissionalizar. E em 2013 a gente confinou todo o gado. E hoje, em 2020, né, a gente está com uma produção de 15 mil litros dia, com 800 animais no rebanho, 400 vacas em ordenho. A CRV Lagoa faz mais de 25 anos que a gente trabalha com eles, exclusivamente com eles. Sempre houve essa transparência, né? Eu sempre falei o que realmente a fazenda tinha necessidade e o que ela estava buscando, né? E, em contrapartida, a Lagoa sempre nos escutou e sempre nos atendeu da melhor forma possível, né? Side Match, por exemplo, é uma ferramenta que nos ajudou muito a colocar o touro para que se tenha um ganho genético em cima das filhas, que cada vez as terneiras tenham uma carga genética, uma melhor produção e melhor qualidade do leite do que a mãe. Produzir leite no Brasil é desafiador, é muito complexa a atividade leiteira. Desde a produção de comida, sanidade do rebanho, genética, envolve vários setores. A gente queria desenvolver um gado de não tão grande estatura, um gado mediano que produzisse muito leite com gordura e proteína adequada. Nesse percorrer desse caminho, a gente foi conseguindo adequar o rebanho a isso que a gente queria. Tanto é que os índices de gordura e proteína hoje da fazenda são muito bons e a média por animal também é muito boa. A perspectiva da fazenda é nós aumentar em 50 vacas na produção de leite. Então vamos passar de 400 a 450 vacas. Mas a gente não quer parar de crescer. Está investindo em genética, está investindo em conforto animal, em alimentação, e a gente não vai parar de crescer. A propriedade leiteira, ela precisa de várias coisas. Precisa de alimentação, ela precisa de sanidade, precisa de genética. Sem genética não tem como atingir os níveis de qualidade de leite que o mercado hoje está buscando.